Netão, você não tá de férias, Netão? O que você tá fazendo dentro da oficina, Netão? Vai descansar, Netão. Para, Netão, por favor, Netão. Eu tô ficando cansado, Netão, com você postando vídeo de caminhão de oficina nas férias, Netão. É isso que você tá pensando aí, não é mesmo? Então estamos aqui, eu e ele mesmo. Olha quem tá aqui. Olha ele aí. Onde você vai? Guerreiros, estamos aqui em Itapema, César Auto Center, de um inscrito nosso aqui. E vamos conferir aqui um papo legal com ele após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Você não vai fazer fatiqueza aqui na oficina do César, vai? Você não vai fazer fatiqueza, né? Senhoras e senhores! Oh, meu Deus do céu! Até aqui você veio fazer fatiqueza, meu Deus do céu! Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala, Netão. Falamos direto da César Auto Center. Você falou que você quer falar águia, né? Não. Estamos em Itapema. César Auto Center. Estou com o César aqui, que é o proprietário do desnome. Estou com o seu Emílio aqui, nosso inscrito de Tijuca. Fizemos um mini encontro aqui. Netão, você não ia avisar para nós? Eu falei, eu ia. Mas como que eu aviso que ia ter um mini encontro aqui? Mas eu falei numa live, precisa entrar em contato, né? O seu Emílio entrou em contato e deixou já engatilhado. O César já deixou... Bom... Exatamente. Então, senhoras e senhores, tá aqui. César, cara, se apresenta pra galera do canal aí. Certo. César Auto Center, Itapema, Morretes. Prazerás ter o Netão aí na nossa casa. E uma live eu convidei ele pra quando tivesse Itapema, que pelo jeito vai ser a futura casa dele aí. Imagina, se Deus quiser. A sogra dele tá morando aí. E aí eu convidei, Netão, vamos conhecer minha oficina aí, vamos dar uma... trocar uma ideia e tal. E tá aí o rapaz aí. Obrigado pela presença aí. Trouxe o apresentador aí. Olha lá, já tá fazendo fatiqueza. Eu falei pra ele, fica longe lá que ele derruba. Ele vem voando. Aí, olha aí. Você tá vendo? É uma fera. Mas prazer, prazer. Beleza. Prazer da visita aí, tá? Esse aqui também é um rapaz que vocês não conhecem, ele, o Everton. Você é onde, Everton? Sou nativo de Itapema também. Tá certo. Seu Emílio. Seu Emílio falou comigo pelo telefone, seu Emílio falou, Netão, vem aqui pra minha casa, você passar um dia aqui. Eu falei, seu Emílio, muito obrigado, mas minha sogra tá morando agora aí. Mas nós vamos dar um jeito de passar um dia lá. Então, eu quero cumprimentá-los e agradecer essa oportunidade que o César nos deu de estarmos aqui na empresa dele. Parabéns, César, pela empresa que é, pela organização, pela seriedade que a gente encontrou aqui. E... ali em Tijucas, é pena que o Neto não vai poder fazer uma visita pra gente, mas a gente tinha reservado algumas surpresas lá. Ok, eu vou então, hein? Vai ficar para uma próxima oportunidade, talvez, né, Neto? Não, ano que vem vamos organizar para nós passar lá. Que agora, como eu falei para eles, minha sogra tinha acabado de mudar para cá, é a primeira visita, então tinha que matar a saudade, enfim, e aí não tinha jeito. Agora, na próxima, que já vai estar todo mundo aclimatado... acostumado já, a gente já vai abrir um espaço maior para as visitações. Vamos organizar um encontro aí. Vamos organizar aqui, César. Ano que vem vamos organizar aqui. Vou pegar essa rua sua aqui, ó. Vamos meter caminhonete na frente aí, hein? Vamos fazer ano que vem. Ó, vocês vão assistir esse vídeo aqui. Eu não sei o dia que ele vai ao ar, o dia que for, vocês ficam olhando lá. Que eu vou ver o dia que eu vou editar. Aí vocês. Mas acho que até antes do encontro de São Paulo vai esse aqui, tá? Eu não sei, não vou falar o dia que vai, que eu tenho que ver fazer a edição do vídeo e tudo. Guerreiros. Como bem disse o senhor Emílio aqui, vocês ficam falando, Netão, indica alguém para mim, Netão, na minha cidade não tem. É que você não procura, você não procura. Guerreiros, eu estou maravilhado, eu estou extasiado aqui, orgulho. O que nós falamos lá em cima? Dá um orgulho de encontrar uma empresa como a do César. Gente, vocês têm que entender. Como eu falei para vocês, eu tô aprendendo coisa aqui, ó, acabei de ver aqui, ó, ele colocou um borrachão. Aí colocou isso aqui para segurar, né? Aí não rebita o borrachão, não é isso? Gente, olha aqui a oficina do César. Organizada, equipada, limpa, estoque de peça, balcão de peça. Aqui, ó, César Auto Center, ó. Vocês estão vendo?
Tá ampliando ali, vai ter um lavador, alinhador, aquela nave espacial dali é dele. Então, gente, eu quero, ó, caminhão guincho aqui, como é que é? Cobra os clientes, como é que é? Caso cobra uma taxa de saída de socorro, né? Uhum. É um pouco mais abaixo do que o preço do mercado, já para também não ficar uma manutenção muito cara pro cliente. Tipo assim, é uma ferramenta a mais pro cliente mesmo, né? Para atender o cliente. Então, gente, vocês estão vendo aqui, estamos em Itapema, deixa eu mostrar pra vocês aqui a recepção da loja. E aqui, ó, indico. Quem me perguntar que tem região de Santa Catarina, eu falo, César Auto Center. Ó, hoje é semana a semana do ano novo, então a gente tá parado aqui, ó. O Cinzano tá ali, ó, ele ali, ó. O Cinzano tá ali, o Cruz do seu Emílio tá aqui. Então, guerreiros, vocês estão vendo aqui, ó. Aqui é a recepção da caminhonete. Olha ali. Portanto, eu falo pra vocês, procura, ó, olha lá, a bateria ali, ah, aí conhece, ninguém conhece. Guerreiros, então, portanto, seguinte, procure na sua cidade, tenho certeza. Quando eu cheguei aqui, eu falei, César, parabéns, parabéns. Protocolo César Auto Center, sensacional. A gente foi lá em cima, ele mostrou os projetos dele de ampliação e tudo. Olha o seu Emílio aqui, você está chegando com os presentes aqui, olha lá. Tô falando pra vocês que esses inscritos é nota 10, gente. Show de bola, guerreiros. Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Fachada, ó, o que nós vamos fazer um encontro? Vou eu com o César aqui, pra gente fechar essa rua, ou então usar esse terreno baldio aqui, entendeu, guerreiros? Olha só. Então, isso aqui na região de Itapema aqui, Santa Catarina, eu indico aqui, gente, olha, entrei aí, organizado, ferramental, sério, caba macho, sabe o que eu já falei pra vocês, semelhante atrás semelhante, então aqui, ó, ganhamos uns copos aqui, olha lá, como é que eu vou emagrecer, meu Deus do céu? Olha isso aqui, gente. Então, mestre, olha lá. Eu quero, em nome de meu e da Solange, deixar esse presente para vocês. Obrigado, seu. Isso são produtos produzidos em Tijucas. Nossa, sensacional! Todos os produtos. Por exemplo, balas Primor, eles têm essa fábrica desde 1946, familiar. E eles produzem algumas coisas para McDonald's. Que coisa, rapaz. E os outros produtos também, da madrinha. Primor, não tinha até uma margarina, Primor, antigamente? Sim, mas não é desse segmento. Não é deles, né? Não, é de outra. Então esse é um carinho que a gente deixa pra vocês lá. Seu Willio, sensacional. Eu trouxe pra ele um boné, gente. Trouxe um boné pra cada um chaveiro. Aí, agora, olha só. Que é isso? Chega, a gente fica até meio embarga, voz assim, né? A gente fica... Rapaz, olha aqui, gente. Já vou chegar comendo, já tô com fome na hora do almoço, já vou ir comendo pra casa já. Olha aí, Migui. Olha aqui, Migui, balas de banana com chocolate, Migui. Vou resumir em uma palavra, nota 10. Então, gente, a gente fez esse mini encontro aqui, eu, o seu Emílio e o César aqui, como falo pra vocês. Vamos organizar para o ano que vem, certinho, nós vamos conversando agora, já salvei o telefone dele aqui, nós vamos conversando, trocando ideia. Vamos ver se nós, acho que foi dentro do barracão, nós sobe no telhado aí, dá um jeito. Não pega chuva, não pega vento. Não pega, ah é, né? Não. Que ano que ela é, sua bandeira de seus? 94. 94, eu vi só a foto ali no perfil branquinho ali, no status do... Status não, no perfil do WhatsApp lá. Paixão, né? Paixão. César, cara, mais uma vez, eu quero parabenizar pra vocês. Gente, atrás de montanha tem montanha aqui, gente. Eu vou dizer pra vocês. É padrão, eu acho que superior da águia, guerreiro. Superior do da águia, tá? Então aqui tá de parabéns. César, de parabéns mesmo, cara. A construção, gente, é tudo bem feito, tudo certo. Você vê que é um lugar... Espírito Santo tá aqui, você chega nas pessoas. A gente chegou, né? Sem crise, todo mundo aqui. Que eu falei pros dois, eu falei, ó, pra vocês, nós já somos vocês, são meus parentes, né? Só que nós, eu tô vendo vocês hoje. Mas é sempre assim. Então, gente, ó, muito bom. Padrão, eu recomendo aqui, César Auto Center, que se o Emílio estiver por aí precisando, pode dar um pulo aqui, hein? Não esquenta. É aqui, guerreiros. Vou até o. Eu tava até comentando, o carro da minha que vai estar precisando de fazer uma revisão, vou mandar pra cá. Falar, não, pode levar lá desse rapaz aqui. Eu até falei pra você, na live.
Na live eu falei sobre aquele carro. Falei, olha, é só. É. Falei na live. Vamos dar uma geral nele aí. Não, show de bola. Gente, muito obrigado. Santa Catarina, eu falei num vídeo, falei, eu vou virar embaixador de Santa Catarina. O governo tinha que me pagar um cartezinho, né? Mas que é bom demais, a gente vem andando, gente, a organização, as pessoas. Só que Deus vai colocando as pessoas no nosso caminho, né? Como é que pode, ó? Se você estiver perto de coisas boas, não vai acontecer nada. Isso. Ó, seu Emílio, o César, seu Vilmar, Dona Izete lá de Penha. Nós ficamos ano passado lá na casa deles. Olha, nós passamos Natal lá, já pensou você passar Natal com pessoas que a gente conheceu pelo... Se bem que ele tinha levado a caminhonete de revisão lá, né? A mineirinha, esse vídeo aqui. Esse vídeo aqui. Qual o vídeo? Esse aqui. E aí, no final daquele ano a gente... Não, no final do ano passado. A gente veio e passou aqui. Aí naquela saída da live que você falou, aí seu Milho me ligou, estamos aqui. Mas, gente, nota 10 aqui. Obrigadão novamente, César, obrigado pela recepção conosco aí. Atrasamos um pouco, mas é normal, nós é matuto, guerreiro. A gente chega numa cidade dessa aqui, meu amigo, até carro que não acaba mais. Enfim, seu Emílio, muito obrigado pela cesta, realmente é impressionante. Obrigado, César. Guerreiros, pessoal de Santa Catarina, de Itapema, Tijucas, Penha, Camboriú e região aqui do litoral paranaense, César Autocenter está... Receber o selo protocolo Águia. Pode trazer pra cá o veículo aqui. Você tá atendendo, César, para encerrar aqui. Você atende carro pequeno, caminhonete, como é que é? Linha leve e diesel rápido. Diesel rápido, né? Isso de Hilux pra baixo, vamos dizer assim, Hilux, S10. Isso aí. É. Tranquilo. Bandeirante. Bandeirante. É. Bandeirante separa homens de meninos, hein? É. Bandeirante separa homens de meninos. Vou botar tapete vermelho pra ela. Guerreiros, muito obrigado. Fala, Everton. Fala, não, Everton. Fala, você precisa dar uma palavra. Você é o representante da Águia lá. Não, essa oficina aqui é de qualidade mesmo. Protocolo César, porque eu fiquei abismado com o tamanho do estoque que eles têm. Que eu sei como é difícil cuidar de um estoque. E ele tem muita peça. Ele falou que tem tudo no sistema certinho. Cada peça tem a sua etiqueta, numeração, endereço. Foi show de bola. E aqui ele tem um balcão muito bonito aqui, interligado daqui até lá na oficina. Aí quem cuida aqui não precisa sair. Pega a peça ali e dá pro mecânico ali. Bem legal a construção aqui. Tá vendo? O persista viu a parte dele, né? Cada pessoa viu, aí eu vi o atendimento, né? Show de bola. Beleza? Seu Emílio, feliz ano novo pro senhor, pra família. César, feliz ano novo. Everton, Mig, dá uma palavra aqui também, Mig. Vai lá. Vai lá, fala uma palavra aí. Que patique. Então, guerreiros, muito obrigado a todos. Feliz ano novo a todos. Vamos colocar esse vídeo, se Deus quiser, aí no canal. Espero que fique de olho lá, que a hora que for, eu vou botar a foto da piscina na capa do vídeo. Beleza, gente? Nota 10, né? Águia... César Auto Center, respeito por você, respeito por seu veículo e caminhonete. Até o próximo vídeo. Até as próximas férias, se Deus quiser. E aqui, ele abraço. Ah, não fez fatiqueza, né?